Oi, eu sou o Christian, eu sou professor de biologia. Atualmente eu tô dando aula no Cefet, frente de biologia D, parte de botânica. Também auxilio Elias na coordenação. Formação solidária, ele é fantástico. Eu, se não fosse por ele, eu não teria um emprego hoje. Comecei ajudando no formação e me abriu portas para trabalhar em outros colégios. E é um local que eu não largo porque é fantástico trabalhar. Você trabalha com alunos que querem aprender e querem ter um objetivo na vida, querem passar no vestibular. E é isso que eu levo para casa.